Bom, pessoal, olá a todos, tudo bem? Vou fazer um vídeo aqui rapidinho sobre a questão do grego. Quem puder já vai dando like aí no vídeo, tá? Porque você sabe, tem que estar pedindo todo vídeo, porque o YouTube tá uma porcaria ultimamente, né? Se você não tiver bastante atividade, der like, essas coisas. Se cada um que assistir der um like, já ajuda, tá bom? Então, pessoal, tem pessoas que falam assim pra mim: Ronaldo, por que você não debate com aquele professor de grego? Ele é muito bom, tal, não sei o quê. Aposto que você vai perder o debate. Com certeza eu perderia, né? Porque primeiro que grego não é meu forte, né? Eu sei só o básico do grego por causa da teologia. Sei um pouquinho mais do hebraico também por causa da teologia. Mas depois que eu comecei a estudar hebraico, eu parei e comecei a estudar inglês. Porque o inglês é mais universal. E muitas coisas que você pesquisa de fontes está em inglês. Desde enciclopédias, artigos, essas coisas, você tem muito mais material em inglês. Então o grego realmente eu não sei praticamente nada de grego. Só as palavrinhas que eu uso do aparato crítico, então você vai aprendendo um pouco. Mas não é o meu forte, eu nunca fiz um estudo de grego. Até penso em fazer uma hora um curso de grego. Mas mesmo se eu soubesse grego, pessoal, se eu fosse um cara fodão no grego, não ia ser o bastante você debater com uma pessoa no grego. Por quê? Porque tem dois problemas no grego. Primeiro, que nem tudo se resume só a idioma. Vamos pegar, por exemplo, aquele debate, acho que todo mundo viu, né? Do Euler com o professor J. Neves. Muito bom o debate. Quem não viu, procurei, que está excelente, né? Eles estavam debatendo sobre o testemunho flaviano. Aí o Euler fez uma grande exposição no grego, falou que um trechinho ele podia ser acréscimo, porque ele não condizia com o resto do texto, etc. Fez uma análise sintática lá, excelente. Com certeza o Euler é um grande professor de grego mesmo. Achei que ele foi ótimo ali no debate, muito bom. Mas qual que é o problema? O problema é que o grego não é o bastante para você definir se aquele documento realmente é de Josefo ou não. Tem outras variantes para você poder atestar ou não. Por exemplo, os pais da igreja que vieram antes de Eusébio, nenhum deles cita o testemunho flaviano. Inclusive Orígenes, né, que contradiz aquele trecho que pode ser um acréscimo, que Orígenes fala: pena que Josefo não falou que Jesus era o Cristo. Nas próprias obras de Josefo, ele reconhece Tito e Vespasiano como Messias, como imperadores estrangeiros que iam vir trazer juízo sobre Israel. Então esses pontos contradizem. Fora outras questões, como por exemplo um exame grafotécnico do testemunho flaviano, a quebra de contexto, né, que Josefo está falando de uma guerra, de repente ele quebra o contexto para falar de Cristo, dentre outros fatores. Eu tenho até um vídeo aqui nesse canal chamado Historiadores Falaram de Jesus, onde o primeiro que eu analiso é justamente Flávio Josefo, porque não se resume só no grego. No grego eu posso pegar ali, ainda vamos supor que seja uma falsificação aquele testemunho flaviano, posso tirar as partes que não condiz com o texto, tal, tirar alguns acréscimos e falar: pronto, foi Josefo. Mas será que foi mesmo só por causa do idioma? A pessoa que possa ter falsificado pode ter copiado o estilo de Josefo. Então é meio complicado, né, pessoal? Meio complexo, não se resume só no grego. Ou como, por exemplo, o Euler queria debater sobre o Logos, né, com o Fábio Sabino, né? Aquele prólogo de João. No princípio era o Verbo, né? E o Verbo estava com Deus e era Deus. O professor Sabino chegou a falar no vídeo dele: não é só a questão do grego. No grego, a pessoa pode até provar que ali realmente está falando de Jesus e de uma trindade. A questão é que tem todo um conceito por trás. Da onde que vem esse Logos? Será que esse Logos é original do autor de João? Será que é um conceito cristão mesmo? Ou será que é um conceito neoplatônico, que depois foi adaptado por Filo e por outros filósofos e acabou indo parar no Evangelho? Então não é uma questão só do idioma grego, é uma questão de você fazer todo um contexto por trás daquilo para entender por que que aquilo foi parar ali, entendeu? Se você pegar no grego, você pode achar qualquer coisa ali que você quiser e provar. Com certeza eu perderia qualquer debate no grego, tá bom? E o outro problema que eu vejo no grego, pessoal, é a questão da equivalência. Porque o Novo Testamento, apesar de ele ter sido escrito em grego, ele usa o Velho Testamento como base. Então, como o Novo Testamento usa o Velho como base, eu já mostrei aqui em vídeo para vocês, muitas vezes ele está usando expressões que são do Velho Testamento, que tem um outro sentido. Só que o Velho Testamento é hebraico. Então, o autor do Novo Testamento, ele vai usar um equivalente em grego. Que nem, por exemplo, em Atos 2, né, no discurso de Pedro, ele fala assim: pois como predisse Davi, não deixará que teu santo veja a corrupção, e sua alma fique no inferno. A maioria das Bíblias traduz assim. Só que ali Pedro está citando um salmo de Davi em hebraico. E hebraico não tem a palavra inferno, ali tem a palavra Sheol, sepultura, literalmente tumba. Então o que o rei Davi está falando ali no salmo dele? Que ele estava sendo perseguido pelo rei Saul. Não deixará que o teu santo, que era ele mesmo, né, o separado, o santo, o Kadosh, é separado, veja a corrupção e nem que o seu corpo fique no Sheol. Quer dizer, Deus não vai deixar eu morrer. Aí o autor do Novo Testamento, ele vai usar um equivalente em grego. Só que o equivalente em grego que ele está usando ali, para Sheol, eu não sei se ali é Hades, não. Não sei se ali é Hades ou Tártaro que ele está usando, eu acho que é Hades ali mesmo, acho que é Hades. Pode ter mais de um sentido. Hades pode tanto significar o lugar dos mortos, que vem da mitologia grega, como pode significar um lugar onde tem espíritos sendo atormentados, um tipo de inferno. Por isso que na versão latina eles colocam infernos, mas aí já muda completamente o sentido.
Porque no Velho Testamento, o autor não está falando de um mundo espiritual, ele está falando de uma cova física. Já no Novo Testamento, já pode ter entendimento de mundo espiritual. Então, se alguém for analisar o grego ali de Atos, capítulo 2, essa pessoa com certeza pode provar que ali é um mundo espiritual. Está vendo, amadinha, que é um mundo espiritual. Mas, no Velho Testamento não era. E é disso que ele está fazendo citação. Então, a questão do grego, pessoal, é isso. Você está lidando com equivalentes. Só que no grego, as palavras podem ter outros sentidos que não tinha no hebraico. Por exemplo, a palavra fé, que eu sempre uso como exemplo. Fé, em hebraico, é emuná. Só que emuná não tem o sentido de fé, de você acreditar ou crer. Fé significa fidelidade ou confiança. Fidelidade, você ser fiel a Deus. No Velho Testamento, Deus não está pedindo que as pessoas acreditem nele. Está pedindo que elas sejam fiéis a ele, não seguindo outros deuses. Não terás outros deuses diante de mim. Então, quando você vê a palavra fé no Novo Testamento, Deus está falando que eles têm que ser fiel à aliança e à Torá. Basicamente isso. Já o Novo Testamento usa o equivalente, né, que é pistis. Pistis também pode significar fidelidade, mas só que pistis já tem outro sentido. Tem o sentido de crer, que é o que a maioria das Bíblias usa. Ah, quem não crê já está condenado, como está lá naquele acréscimo de Marcos, né? Então já muda completamente o sentido entre você ser fiel ou você ter uma crença. Já tem um antagonismo aí que entra em choque. Então essa questão do grego, pessoal, é muito complexo quando você vê esses debates, porque não é só o grego que tem que ser contado, você tem que ver outras variantes e também ver se o autor não está usando o equivalente do Velho Testamento. Eu vou dar um último exemplo aqui para vocês, para vocês verem como é interessante. Ali no prólogo de João, ele fala assim: e o verbo se fez carne. O verbo se fez carne, considerando que ali o verbo é Jesus. Então, como o verbo se fez carne, muitas pessoas usam esse versículo para dizer que ali é uma trindade. Tá vendo, amadinho? Jesus era o verbo que estava no começo com Deus, e o verbo se fez carne, ou seja, habitou entre nós, né? Se tornou um ser humano como a gente. Beleza. Só que essa mesma expressão tem em hebraico nos profetas. Porque o verbo raiar, em hebraico, ele também é se tornar, ouvir sobre. Então, quando você pega lá, por exemplo, o profeta Jeremias, que ele fala assim: e a palavra do Senhor veio sobre mim. Se você vê ali em hebraico, você pode traduzir assim também: e a palavra, ao mesmo termo, palavra, se tornou carne, porque veio sobre o profeta. É o mesmo sentido. Então, será que os profetas também faziam parte de uma trindade? Será que o autor ali de João não usou esse verbo justamente para fazer uma equivalência com o hebraico? Será que essa tradução está mais correta ali de João? O verbo se fez carne? Podia ser uma tradução que tem no hebraico. E o verbo veio sobre mim, ou sobre ele, né, no caso de Jesus. E a palavra do Senhor estava sobre ele. Faria mais sentido se a gente fosse comparar os equivalentes. Vocês perceberam a diferença? O verbo se fez carne, ou a palavra estava sobre ele. Se bem que esse verbo, esse versículo é de João, parece que é só para combater os docetas, né? Mas independente disso, se a gente for analisar gramaticalmente, é a mesma coisa que dizia no Velho Testamento. Só que no grego já muda um pouco o sentido das palavras. Tá bom, pessoal? Então sempre é bom a gente ver as variantes e não se apegar só ao idioma grego e também ver as equivalências. Talvez o autor pode estar apenas usando uma equivalência do Velho Testamento, tá bom? Quem puder deixar um like aí no vídeo, tá? Eu sei que é chato ter que estar pedindo toda hora, mas o YouTube esse ano tá uma porcaria, pessoal. Não sei, eu falei, não sei nem se eu vou continuar muito tempo esse ano no YouTube, que realmente já tá ficando chato já pra caramba o YouTube. Bom, quem sabe as coisas melhorem por aí, mas deixa o like aí quem puder, tá bom? Que vai estar ajudando o canal. Obrigado por ter assistido. Paz a todos.